pessoal, aqui é o canal Aventuras sobre Rodas, e antes de começarmos nossa história incrível, peço a todos que se inscrevam no canal, ativem as notificações e deixem aquele like maroto. Vocês são parte dessa comunidade incrível. Hoje é dia 23 de dezembro de 2023, e estamos prestes a viver o último rolê do ano. A previsão de chuva nos faz planejar uma jornada não muito distante, mas cheia de aventuras. A escolha para o café da manhã é a Harley Davidson da Serra Azul, famosa por seu Opi Hari e Wet N Wild. No caminho vimos um acidente envolvendo moto e um carro. Ao chegarmos lá, notamos a movimentação atípica na estrada. Parece que todo mundo resolveu viajar de carro, deixando poucos motoqueiros na estrada. Enquanto exploramos a loja, me surpreendo ao ver o preço de uma jaqueta de couro da Harley Davidson, ultrapassando os 8 mil reais. Quem será que paga esse valor? Um mistério que fica no ar. Decidimos então almoçar em Itu, a cerca de 40 minutos dali. O céu e a paisagem nos presenteiam com uma última lembrança marcante de 2023. A pintura do céu é espetacular, um espetáculo de azul, nuvens e verde da terra. O vento no rosto é uma sensação indescritível, algo que só pode ser experimentado. Chegamos ao restaurante Ranchos da Picanha, ainda fechado. Com um pedido gentil, o portão é aberto para guardarmos as motos enquanto esperamos. A espera é amenizada com cachaça da casa, e assim que o atendimento começa, fazemos nossos pedidos, meia salada completa, costelão na brasa e bebidas geladas. Temperou o pratinho, né? O cara vai tirar fora? Uhum. Parece que tá bem macio, né? Parece mesmo, tá? Vou ficar pra você ver, ó. Uhum. Tem pimenta forte? Tem, vou pegar pra você lá, amigo. É muito forte, senão eu já comaria, boa. Tá bem curtidinha. Bom apetite. Muito bem, obrigado. Nada. Arroz.
A costela está divina, desfazendo na boca, uma experiência que vale a pena repetir. O calor do ambiente nos envolve enquanto descansamos antes de iniciar a volta. O tempo, generoso, nos presenteia com um céu incrivelmente bonito, tornando nosso último rolê do ano ainda mais especial. A volta é tranquila, e chegamos são e salvos. Agradecemos a todos por nos acompanharem nesse último rolê de 2023. Infelizmente, temos uma notícia triste, um amigo do grupo foi vítima de assalto de moto essa semana e teve um final trágico. Descanse em paz, amigo. Estamos profundamente entristecidos com essa notícia terrível. Pedimos a todos que tomem muito cuidado com assaltos, e se acontecer, deixem levar. Sua segurança é o mais importante. Muito obrigado por assistir, e nos vemos na semana que vem. Abraços, e que todos tenham um final de ano seguro e tranquilo.